Dia malu kerana yang mostro nana insira ita husik dia ainaru ita bahmu tuk fali hozana menteru i Ermera nebea tu hato informasaun kona bauturi dari lokal suku Railako Leten postu administrativo Railako Prekupa ho intensivo ka incentivo ba delegado no delegada sukunian. Se fisu kurai la kulete vitor vo vida hato informasaun ne RTTL bangira inagura estrada rural su kurai la kulete fo in la laisne ni hateten politika governo ne beloke estrutura suku dificulta atu halo servisu hodia tamba delegado no delegada kada fulang nen simu intensivo dolar hat nulu resin lima ne be kada fulang nen simu po politika governo minia ne beloke estrutura suku mas dificulta mos pa estrutura o delegada siga la ia incendio. Hatamba preocupação ne ministro administração estatal Miguel Pereira de Carvalho Hateten, mais se propõe orçamento geral do estado tinan rihun ruaro nulo, atubele fos solução bo preocupação delegada no delegado. Delegado ou delegada será e o Conselho de Suco na Bênica do Parlamento sobre a possibilidade de será 5,45 horas de incentivo cada 6 meses aliás, tinha a milha ser 5,45 horas de Ministério da Saúde Estatal e o administração municipal, a autoridade municipal, será propõe o OZE, o Orçamento Geral do Estado 2020, né, para que fosse o São Beira, né? E o Rússi, a Cira Belés, sim, o orçamento, o subsídio, até $30 por mês, durante o lançamento do Milagro. Começa um pouquinho ainda, né? Não se continua hoje. Leva problema primeiro mesmo para a sanção da autoridade, realmente, para resolver o tempo, né? Mas também ainda, né, depende do Orçamento Geral do Estado, 2020, né, vai ir a passar para o Parlamento Nacional, no problema do Orçamento Presidente da República, e se resolve o problema ainda, né? Do er governante Nikatak delegado no delegado se simu subsídio cada fulang ida $30 wangira passa iha Parlamento Nacional. Husi município Ermera Joana Monteiro ba RTTL.